Oh, hello. Bem, neste módulo nós já vimos a forma negativa e afirmativa do passado. Então só fica faltando a forma interrogativa. Preste muita atenção porque esse vai ser o nosso tema da teleaula de hoje. Esse aí é o meu amigo Washington. Ele sempre trabalha muito, he works a lot. Por isso estranhei quando um dia eu passei pela oficina do Washington e ele não estava lá. He wasn't there. Eu fiquei preocupado e resolvi fazer outra visita. Hi, Washington. How are you? Fine. And you? Fine. Escuta, eu fiquei preocupado porque eu passei aqui ontem e a oficina estava fechada. Is everything all right? Yeah. I was sick yesterday. Sabe, esse resfriado, quando pega... Did you stay at home? Yes, I did. E o melhor remédio é vitamina C e cama. Did you watch TV? Yes, I did. E o senhor estava ótimo naquele programa de entrevistas. Ah, você gostou mesmo. Vamos pensar um pouco. Vamos pensar um pouco nas palavras this e those. Eu acho que elas têm a ver com outras duas palavras que eu já conheço. This e that. This eu uso para falar de uma coisa que está perto de mim. What is this? This is a pen. E that eu uso quando uma coisa está longe de mim. What is that? That is a pen. This, that, this is a pen, that is a pen. E se forem duas canetas, eu tenho que mudar as frases. Pen vira pens. Is vira are. This vira this. E that vira those. What are these? These are pens. What are those? Those are pens. Those, longe de mim. These, perto de mim. De segunda a sexta, a informação é traduzida em Libras, a língua brasileira de sinais, no jornal produzido especialmente para deficientes. Jornal Visual, de segunda a sexta, 7h50 da manhã. Pedro sabe tudo sobre rios. A cachoeira da Cascaia vai dar lá na Grota da Laje. E o córrego? O córrego vai dar no Riacho da Lapinha, ué. E o dinheiro público? Uai, sou estranho, eu não sei não. Quase você fisgou, eu me pegou e eu ainda nada. Todo brasileiro precisa saber para onde vai o dinheiro dos seus impostos. Acesse o portal da transparência e fiscalize. Dinheiro público é da nossa conta. Controladoria Geral da União. Governo Federal. O Dia das Crianças tá na vitrine. Ei, amigos, vamos lá. Na C&A eu vou brincar. Vai ter prêmios de montão. Vem comigo, amigão. No Dia das Crianças da C&A, levando 4 peças, você só paga 3. E ainda concorre a milhares de prêmios Barbie ou Hot Wheels. Isso mesmo, levando 4 peças, você só paga 3 e concorre a milhares de prêmios. Dia das Crianças, C&A. Tá na vitrine, tá na C&A. Se eu fosse mãe, aproveitava a promoção super, super premiada Riachuelo. Você compra 3 peças infantis e a quarta sai de graça. Mas não para por aí. Você gira o painel e ganha um prêmio na hora. Todo mundo ganha. São milhares de prêmios. Comprou, girou, ganhou. Promoção
super, super premiada Riachuelo. Super vantagens para os pais, super prêmios para os filhos. Dia das Crianças é Riachuelo. Promoção que vale a pena. Oh, oh, tenho que ir. Melhor correr. Chegou a Little Mami Banheirinho. Xixi no periquinho. Cocôzinho, tem que dar descarga. Tchau, xixi, tchau, cocô. Vamos lavar as mãos. Sabonete, por favor. Não esqueça de escovar os dentes. Little Mami Banheirinho. Sem bagunça e sem sujeira, vai ter mais brincadeira. Ups, tenho que ir de novo. Aí assim. Olha a situação. Olha a situação. 74% de nível 2. Fala a verdade, olha. Lembra que ontem, bom dia, 1º de outubro. Lembra que ontem nós falamos aqui que a gente vai fazer uma brincadeira, um game, valendo 15 mil reais para a moçada do Brasil inteiro entre 15 e 20 anos. Começa a semana que vem as disputas. Como eu gosto de desafio. O Louro me emprestou a guitarra dele, que ele toca, né? E eu fiquei testando e treinando ontem à noite até... Não, deixa pra lá! E já cheguei, e o papagaio viu, a 85% de acerto. Foi mesmo, verdade. Então, se eu pude, qualquer pessoa pode. E vocês não imaginam o show e a diversão que é pra você mesmo, o presente que você dá. Você escolhe a música, depois eu vou explicar tudo. Pra você se entusiasmar, né? Hoje não é dia do rock. É o nosso Guitar Game. O sangue A tem carência crônica de B12, porque ele não consegue tirar B12, a vitamina B12 das carnes. Vamos falar do B? Ah, o B. O B é o melhor sangue. Melhor. Né? O sangue é dos milionários. Foi feita uma pesquisa nos Estados Unidos que 40% dos grandes milionários que se fizeram pelo seu próprio esforço são B. Tá cheio de milionário aqui no estúdio? Tá cheio, Patrícia. Tem? Quem que é? Eu escutei quando falou nesse sangue, ficou todo mundo oriçado. Ninguém levanta a mão. Quem é que tem sangue B aqui? Quem? No estúdio? Ninguém? Não tem milionário aqui? Ó, seu, né? Tá bom. Bom, ele é uma adaptação do O com o A. Então ele é um mix. É um mix e que melhor pode se alimentar. Isso aqui é o que ele não deve comer? É. São coisas que acidificam muito. O pior mesmo pro sangue B é a carne de frango. Tem uma lectina que tira toda a energia. Tanto que ele come frango, tem sonolência depois do almoço. Fica com preguiça. O dia leva 4 horas para ele voltar a ser o seu normal. Sim. Agora eu tô vendo aqui as coisas que você trouxe para falar do AB. Quem tem sangue AB é raro, não é esse? É raro. Sangue raro? É. Tá. Só 2% da população do mundo é AB. 2% do mundo? É. Nossa. Diz que o AB era o sangue de Jesus Cristo. Mas existe uma polêmica, porque no sudário de Turim é AB. Mas ele só tem registros do sangue AB de 1000 anos para cá. Então não poderia ser de Jesus Cristo. Mas é um detalhe. É um detalhe. É um artista. Quem é AB tem uma habilidade enorme com trabalhos manuais, com pinturas, e os grandes Miguel Ângelo e os grandes pintores eram sangue AB. Tá bom. E aí quem tem sangue AB, então... Tem que se conhecer bem. Se conhecer bem. Se ele tende mais para o A ou mais para o B. É uma mistura. Pois é, tô aqui com Milena Machado. Sangue bom, né, Milena? Sangue bom, sangue B. E a gente vai falar, Milena, agora, começando as nossas notícias, que a Milena sempre traz pra gente atualizadas do Brasil e do mundo, uma notícia que envolve polícia. Há pouco tempo se acompanhou, né, no noticiário do Rio de Janeiro,
A apreensão de granadas aumentou 70%, se eu não me engano, em 5 anos, né? Tá virando, vamos dizer, uma moda, né? É. E os bandidos aqui em São Paulo estão inventando o que agora? A polícia tá mais ativa lá e aqui em São Paulo também, não é muito diferente não. E agora eu vou mostrar uma matéria que você vai ver, Lorena, que a criatividade dos bandidos realmente não tem limite. Eles fazem de tudo para continuar agindo pelas grandes cidades. 3 homens foram presos no interior de São Paulo usando bexigas para jogar drogas para dentro de um presídio. Do lado de fora da cadeia de São Manuel, no interior do estado, um grupo colocava papelotes com entorpecentes dentro de bexigas com água. Em seguida, arremessava na grade de proteção. A bexiga estourava e a droga caía no pátio da unidade. A ação era investigada pela polícia há mais de um mês. Em Osasco, na Grande São Paulo, câmeras de segurança registraram um arrastão em um centro comercial. A quadrilha roubou 6 lojas. 10 criminosos fugiram e ninguém foi preso. Uma mulher foi baleada durante um tiroteio entre a polícia e bandidos em uma passarela que dá acesso a uma estação de trem em São Paulo. Os bandidos fugiram depois de matar um ambulante. Ainda não se sabe de onde veio o disparo que atingiu a mulher. Ela foi internada e não corre risco de vida. A gente vai mostrar hoje uma entrevista com um cirurgião plástico das celebridades, o Dr. Robert Ray. Sabe aquele brasileiro que foi para Los Angeles e hoje é um cirurgião super requisitado e faz muito sucesso também, porque ele tem um programa de TV também muito conhecido. Ele está no Brasil e conversou com a gente. O Dr. Ray vai falar sobre as formas das brasileiras, aliás, muito invejada por mulheres do mundo inteiro, hein? Diga-se de passagem. E também vai explicar o que fazer para manter essas formas tão cobiçadas. E aqui, na suíte presidencial desse hotel em São Paulo, que tá o Dr. Robert Ray. Tomara que a gente não atrapalhe, né? Nath, da Band, olha que beleza, né? Ai, doutor, obrigada. Gente, que brasileira tão linda. Já ouvi muito sobre você. Jura? Proposta muito boa. Muito obrigada. Mas eu quero saber mais. Entra, por favor. Obrigada, dá licença. Olha lá, vai. Vamos conversar que eu tenho muitas perguntas pra fazer. Vamos lá. Aliás, o que te trouxe no Brasil depois de mais de 30 anos? Que eu sei que tem 30 e poucos anos que você não vem pra cá, não é? Eu saí do Brasil 34 anos atrás. 1974. E o que te trouxe agora até o Brasil novamente? Olha, o Brasil está um espetáculo. Um espetáculo. Tenho muito orgulho do Brasil. Você tem muitas novidades pro Brasil agora. É. E você pode já mostrar, né? Que já tá aqui. A mulher brasileira é entre as mais lindas do mundo, né? Que pena que o bumbum e o seio começam a cair, não aos 52. Não aos 42, começa a cair aos 22. Cruzes, jura? Então, aos 22 anos, mas uma menina já com... É. Caindo o seio, o bumbum. Hoje em dia, claro, todo mundo tem 2 escolhas. A escolha mais radical da cirurgia. Olha os bisturi, né? Que horror. Eu posso enfiar esse instrumento... Nossa! Bem no umbigo, tudinho, negócio inteirinho. E fazendo a cirurgia pelo umbigo, tudo com robô. Isso é pra quê? Isso é fazer o seio pelo umbigo, sem cicatriz visível. Legal. Lipo, claro. Pode fazer a lipo hoje em dia. Ou mesmo abdominoplastia inventada por cirurgião brasileiro, Ivo Pitanguinho. Mas olha, o que eu tô explicando pro público é que é isso. Cirurgia custa, né? Por exemplo, fazer a barriguinha da mamãe, 10 mil reais. O seio, 10 mil reais. Ali, bum, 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 10 mil reais mais. Fora seria... cuidado que você tem que ter depois, né? O descanso. E não sara imediatamente. É. Leva mais ou menos 1 ano. Não é tão rápido. Para realmente sarar. Resultado. Eu inventei uma peça para as meninas que perderam o bumbum. Porque o bumbum brasileiro é entre os mais lindos do mundo. Mas você sabe que o bumbum mas da mulher brasileira é referência mundial. Mundial. Mas não dura. Não dura. O bumbum começa a cair. Então eu inventei essa faixa super bonitinha, né? Olha que beleza. E é fofinho. E como é que eu inventei isso? Esse é o segredo da coleção. Eu usei as próteses de bumbum pra inventar a bolachinha. Isso aqui é chamado bolachinha. Eu inventei essa peça. Por favor, usar sotim de noite. Então isso é sotim de noite. Pra dormir, por exemplo? Pra dormir. Tem que usar? Segura aí do lado. Então, não tem nada de trás pra incomodar as costas. Nada. Super, super, super macio. É tudo super macio. De algodão. Pra segurar o seio, pra não cair durante a noite.
porque o seio cai durante a noite. Olha, quando você tá deitada, o seio está caindo na axila. Então, no sovaco, eu não queria deixar isso acontecer. Não, e por dentro, ele parece bem confortável, porque, olha, a costura é bonitinho. É, e pra dormir, ok? Tem que usar sutiã de noite, com certeza, porque o seio, só em um ou dois anos, vai cair uns 2 centímetros. Uma pessoa bonita é a pessoa que tem pelo menos 7,5 crânios de altura. Uma semideusa tem 8,5 crânios. Então, como a gente faz isso? 1, 2, 3, 4, 5. Ela já passou muito tempo. É uma deusa. Tem nem bastante pra semideusa. Uma deusa completa, não sabia disso. Começando com o rosto. É a regra de ouro. Esse terço do rosto devia ser igual a esse terço, que é igual é o outro, o terço da mandíbula. Que é a simetria. É a simetria, mas é uma regra que faz milhares de anos. Posição da orelha é mais ou menos no mesmo nível que a pontinha dos olhos, tá vendo? E a orelha tá caindo pra trás mais ou menos 15 graus. Então, por tudo isso, essa menina é linda de morrer. Não é acidente. Que é modelo, né? Porque o rosto tá perfeito. Perfeito, perfeito. Então, o seio devia ser 21 centímetros desse ponto que é chamado jugular knot, né? Vamos ver como ficou ela. Ela, eu acho que superou essa medida. Ela passou essa medida. 21 centímetros até o umbigo? Não, até 21 umbigo. Centímetros até a areola. Aham. Uh-huh. Ela superou essa medida, então ela tá mais do que perfeita. Apresentamos o novo Cálcio Ósteo Defin Série Gold, uma das mais importantes combinações minerais para o seu organismo. Alguns suplementos de cálcio são fracos e não chegam a repor 40% da sua necessidade diária. Mas Cálcio Ósteo Defin Série Gold é a certeza de ossos fortes. Cálcio Ósteo Defin Série Gold contém 100% da sua necessidade diária de vitamina D e até 90% da sua necessidade diária de cálcio. Descubra como tornar-se mais jovem com o novo Cálcio Ósteo Defin Série Gold. Estamos com a Célia, que tem um testemunho maravilhoso sobre o Cálcio Ósteo Defin. Célia, tudo bem? Tudo bem. Tudo jóia. Quantos anos você tem? 54 anos. Tá aí, gente, vocês estão vendo a Célia, né? Realmente está rejuvenescendo. Conta pra gente. Com certeza. Eu tô usando, né, já há 6 meses, por recomendação da minha médica. Fiz uma bateria de exames. E ela detectou que eu precisava usar cálcio, né? Fazer reposição de cálcio. Eu tô me sentindo, em 6 meses de uso, tô me sentindo muito bem. Doutor Wilson, essa evolução assim... Ela tá muito bem. Ela chegou no consultório com fortes dores articulares, com dificuldade para deambular, né? Uhum. E hoje você vê que ela tá muito bem, né? Então eu recomendo que ela use, né, direto, dê a continuidade no cálcio, né? E exercícios físicos, né? É importante. É muito importante, né? Doutor Segurança precisa da colaboração de todos. E só você é capaz de fazer a diferença. Flagrou alguma cena de perigo? Envie seu vídeo. Ele será um grande alerta nacional. Ajude a mudar esse quadro assustador. Se você tem um flagrante, denuncie. Agora você pode e deve. Pode ser o vídeo do circuito interno de segurança de seu prédio, da sua casa ou da sua empresa. Seja rápido e cidadão. Acesse o portal da Rede TV www.redetv.com.br/manhã-maior e envie sua denúncia. É simples. E agora você vai conhecer a Gisele. Você vai se surpreender aí na sua casa, porque você imaginou que fosse uma menininha de 15, 20 anos. É uma mulher madura de 43 anos e mãe de 2 filhos com esse corpão. E agora você vai conhecer o grande segredo das curvas da Gi. Vem cá, Gi. Vamos mostrar? Claro, vamos sim. É um segredo simples, mas que dá resultado na hora. Lift and Shape faz isso com você, deixa esse corpaço. Agora, Gi, vamos mostrar quem é você realmente. Vamos lá? Isso, vamos lá. A Gi é como qualquer uma de nós, né? Tem uma barriguinha que ficou de gravidez, né, Gi? Difícil tirar, né? Dá uma viradinha. Olha, quando a Gi põe uma roupa, um vestido grudadinho, daquele tecido molinho,
aqui não fica bonito, a gente sabe, não se sente bem. Então tem pneuzinho aqui, marca mesmo a roupa. Vamos agora medir as suas gordurinhas, Gi? Vamos lá. Então vamos lá, você me ajuda. Vamos ver o que tem de gordura aí. Tanto incomoda na hora de pôr uma roupa, né, Gi? Ai, nossa, nem fala, menina. Você vai ver a diferença que isso aqui me faz. Vamos ver. Olha, você aí em casa tá notando, ó. A gente tem aqui 90 centímetros. Gi, agora vamos mostrar que ele transforma na hora a silhueta? Vou mostrar um milagre agora. Vamos lá. Agora ela vai subir, deixa tudo bonitinho. E agora vamos ver a diferença com o Lift and Shape. Por favor, Gi. Claro. Faz a mesma medição. Não tem truque nenhum, o resultado aparece na hora. É imediato. Menina, você lembra quanto tinha dado? Tinha dado 90 centímetros. Você confere comigo, ó. Temos aqui 76 centímetros. São 14 centímetros de diferença. Você tá sentindo? Ah, super bem, né? Porque essas gordurinhas laterais, essa partezinha aqui de quem tem filho, no meu caso, fica mesmo, né? E com a cinta você fica perfeito. Aquelas roupas que estão no armário, você vai passar a usá-las e gostar das roupas do seu corpo. Por quê? Porque Lifting Shape diminui até 3 números do seu manequim. Chega de pretinho básico, né? Agora eu não uso mais. Ou seja, posso vestir o que eu bem entender. Vai cair perfeitamente. Sua credencial de registro como teólogo de verdade. E tem mais, se você ligar agora, eu vou te dar de presente esta linda Bíblia de Estudo Pentecostal, a mais usada do Brasil, e o CD ao vivo da cantora Vanessa, CD Creia em Deus. Por apenas 6 parcelas de R$ 69,00, você leva tudo isso para casa. Ligue agora, 2253-7266, 2253-7266. Missão Apostólica da Graça de Deus apresenta o programa Posso Crer no Amanhã, com o estudo da Graça de Deus. Esta mensagem mudará a sua vida. E agora com vocês, o apóstolo Miguel Ângelo. Nós não podemos ter outro fundamento além de Cristo. Ele disse em Romanos 15, 20, ele disse assim: esforçando-me deste modo por pregar o Evangelho, não onde Cristo já for anunciado, para não edificar sobre o fundamento alheio. Paulo tinha este cuidado. Paulo não andava ligando para a casa dos irmãos de outra igreja para roubar para a igreja dele, não fazia isso. Aqui às vezes ficou na porta aqui da igreja, outras igrejas, distribuindo folhetos para levar para as outras igrejas. Amado, não tem noção do que é o cristianismo. Como se Deus aprovasse isso aqui. Nós gastávamos horas com o demônio. Sai, Pombagira! Pombagira ficava lá. Sai, Zé Pilintra! Zé Pilintra ficava. Ah, catacumba! Eu gastei minhas cordas vocais, tinha uma voz lindíssima. Eu fiquei com as cordas vocais afônicas, de tanto que eu berrei com o demônio. Onde é que está essa gente toda dos demônios? Já passou no RR, já passou no Universal, já passou no Renascer, já passou. E anda aí, porque, amado, quem é de Deus, cria raiz e fica, ponto final. Sabe que aqui é verdade, e é verdade, ponto final. Não expõe a vida. Portanto, ele diz, não pode haver outro fundamento. Significa, por exemplo, a igreja romana. Quem é o fundamento da igreja romana? Pedro. Pedro, primeiro papa, pedra da igreja romana. Pedro foi um mentiroso. Enganador, traidor, como é que Pedro pode ser o fundamento de uma igreja? E nas igrejas da lei? Olha, os sacrifícios, as vigílias, os jejuns. E as pessoas pensam que isto é que é o certo. Sabe o que é que a lei diz para mim? Eu sou terrível de matar. Nós aqui dizemos, dai graças de todo o coração. Os outros dizem, venha na quinta-feira, vai ter demônio forte, oração forte. Nós vamos acabar com o inferno. Imagina, o que Deus já acabou na cruz do Calvário, vão agora eles acabar. O que Jesus já acabou, já aquele que tinha o poder da morte a saber o diabo, catargel, Jesus o destruiu. Você quer parar de sofrer e revelar seu drama? Conte sua história. Nós vamos te ajudar. Ligue para a produção do programa Márcia ou mande um e-mail para a Band. A Márcia vai te ouvir.
Chega mais perto da sua televisão e preste atenção nessa imagem. A fúria de um homem que agride violentamente a namorada no meio da rua. Coloca na tela. As cenas chocam pela agressividade. O casal namora ao lado de uma movimentada avenida. Tudo parece normal, quando de repente a mulher se afasta, vai para o meio da pista. O rapaz então a puxa pelo braço. Ela resiste e ele segura com mais força. Como perde o controle, pega uma pedra e a ameaça. A mulher cai e é arrastada até o acostamento. O rapaz se aproxima e novamente é rejeitado. Furioso, Leonardo Felipe Alves agarra a namorada pelos cabelos e a derruba. A moça tenta se defender, mas é imobilizada. Leva um soco no rosto. Leonardo continua o ataque. Puxa o cabelo, bate a cabeça e esfrega o rosto da moça no chão. Ninguém impede as agressões. Com a vítima já desmaiada, ele dá o último golpe, um chute na cabeça. A mulher recebeu atendimento médico e passa bem. Leonardo Alves, de 21 anos, foi preso e indiciado pela polícia de Blumenau, em Santa Catarina, por agressão com base na Lei Maria da Penha. Pode pegar até 3 anos de prisão. Mas que covardia! Ah, mas você não sabe o que ela falou pra ele. Meu, rapaz, o homem, por ser mais forte em algumas situações, é segurar pelo braço. A mulher pode tentar, tá nervosa, mas ela segura pelo braço. Não deixa ela fazer nada. Você tá vendo que a mulher tá querendo sair fora ali, ó. E ele puxa e agride violentamente. Covardia! Mulher nenhuma merece isso de homem. Ah, mas a mulher às vezes grita. É só você segurar o braço, meu irmão. Segura o braço e evita esse tipo de agressão. Exclusivo! Flagrante de um assalto, Marcelo Vieira. Me conta onde foi. Boa tarde. Boa tarde, Wagner. Foi numa casa lotérica em Cordovil. Olha só a chegada de um dos assaltantes, Wagner. Ele tá armado e olha só, empurra a porta e aí entra no setor interno, no setor onde ficam os caixas, Wagner. Repara só, essa mulher assustada, olha só, cliente da casa lotérica, ela vai embora, a exemplo dos outros clientes que estavam em frente aos caixas. Olha só, ele obriga a funcionária a abrir a gaveta, Wagner, e faz uma limpeza geral em todas as gavetas. Olha só, ele mesmo retira o dinheiro, Wagner. Clima de muita tensão na casa lotérica. Olha só, o cliente se abaixando aí, se retirando da casa lotérica de Cordovil, enquanto o assaltante armado vai agindo, Wagner. Não terminou aí não, Wagner. Ele levou 49 mil reais dessa casa lotérica, mas antes de fugir, olha só o que ele fez. Levou pelo menos 4 funcionárias pra dentro desse escritório, inclusive a dona do estabelecimento, Wagner. Olha só, ele tá armado, Wagner, bastante nervoso. Ele exige, olha só, que a dona da casa lotérica abra o cofre. Olha só. Chega a ameaçá-la com uma coronhada, Wagner. É verdade, eu tô vendo ali. Pô, eu tinha que aproximar a cara dele pra botar a careta dele aqui pro pessoal ajudar a prender esse vagabundo. Se aquele senhor ali tem uma maldade, olha a moleza que ele deu agora, entendeu? Se aquele senhor ali é um policial, tem uma arma na cintura, na hora que ele baixou, dava ali no coco dele, pau! Ou então dava na costela dele, você, meu irmão, tá preso, em cana, cabril. Olha lá, olha a moleza que ele vai dar, repara, roda a imagem. Todo mundo tá vendo a cara dele aí, ó. Olha ele ameaçando bater numa mulher, filhinho. Justamente a dona da casa lotérica, Wagner. Bater numa mulher trabalhadora, olha só. Olha aí. Agora é o que eu digo. Aí, olha lá, botou a arma na mão esquerda, deu mole de novo. Você, para a imagem aqui, para a imagem aqui. Para aí. Pô, para lá, rapaz. Dá ré, Julinho. Você para dar ré é uma beleza. Fica aí, deixa assim. Aí, se esse homem aqui tem uma experiência, tá armado, é um policial, dava-lhe uma caroçada nele, ele ia cair. Você ia ficar triste, hein? Você ia ficar triste depois dele fazer isso com uma mulher grávida, de querer dar coroa da mulher. Olha só, a situação. O homem tá ali, mete a mão no ferro e pau, pau, dá-lhe duas caroçadas. Ele vai pro colo do capiroto, aí nego fala, mas você tá querendo violência. Não é violência, não. É legítima defesa, tá no Código Penal. Se eu tô ali na loja e sou esse senhor, e o cara me bota, pai, eu tô com a peça em cima. Ele baixa, toma-lhe uma no quengo, toma-lhe uma no caroço, ele ia ficar bonitinho assim, ó. É, porque o capiroto não deixa fechar o olho, não, cara. Veja
Vejam só até que ponto chega a covardia dos bandidos. Uma criança de 1 ano e 3 meses foi baleada na cabeça porque o pai dela estava sem dinheiro para entregar para o ladrão. Foi em Osasco, na Grande São Paulo. O garçom voltava para casa com o filho no colo quando foi rendido pelo assaltante. Ele não reagiu, né? Ele só informou que ele não tinha o dinheiro, que estava inclusive desempregado. E tentou sair do local. Foi quando o indivíduo sacou a arma e efetuou disparo contra ele. 2 tiros acertaram o pai, mas ele está fora de perigo. A criança foi baleada na cabeça e está internada em estado grave. O bandido ainda está foragido. Começou agora há pouco o julgamento de 2 dos mais perigosos bandidos de São Paulo, Marco Camacho e Júlio César Guedes de Moraes. Vamos conversar ao vivo com César Galvão, que está acompanhando tudo. Qual é a acusação contra ele, César? Boa tarde. Boa tarde, Sandra. Boa tarde a todos. Marco Camacho e Júlio César Guedes Moraes estão sendo julgados como mandantes do assassinato do juiz Antônio José Machado Dias, em Presidente Prudente, interior de São Paulo, há 6 anos e meio. Outros 4 participantes do crime já foram condenados. Marcos Camacho não compareceu ao julgamento. Foi um pedido da defesa. Júlio César Guedes chegou ao fórum com um forte esquema de segurança. Os dois são apontados pela polícia como chefes de uma quadrilha que comanda crimes de dentro das prisões. Sandra. Obrigada, César. Vamos relaxar um pouco agora? Depois de Nova York e Londres, outra cidade mostrou ao mundo as coleções Primavera-Verão 2010. As informações da Semana da Moda de Milão com Ilse Scamparini. Um acampamento no meio da passarela, sinal de novos tempos na moda e no jeito de vender a moda. Estampas que lembram o campo valorizam a natureza e as diferentes etnias. Simplicidade. A roupa cada vez mais perto do que se vê na rua. Com a indústria do luxo em declínio, desde o agravamento da crise financeira global, a passarela de Milão, que dita a moda para o mundo, aposta nos detalhes para tornar a roupa mais chique. Um jeans e uma camiseta ganham a aparência de festa com uma peça provocativa. E as cores ácidas dão vida aos casacos sóbrios. Os tecidos chegam com muito mais tecnologia para enfrentar as mudanças do clima. Você vai ver a seguir Olimpíadas 2016, a campanha brasileira em Copenhague e a mobilização popular nas ruas do Rio. Agora 1h37 pelo horário de Brasília, a gente volta já já. Paraíso, penúltimo capítulo. Zeca é capaz de qualquer loucura para impedir o casamento de Santinha e Otávio. Ela não vai subir no altar, não vai. E a emoção do nascimento do filho de Maria Rosa. Não é isso, é coisa pra moça solteira. Ah, mas se preocupa com ela agora, pelo amor de Deus. Força agora, força. Nesta quinta, as surpresas do penúltimo capítulo de Paraíso. E nesta segunda, estreia a nova novela das 6, Cama de Gato. Grande aniversário Ortobom. Outubro é o mês de você fazer a festa em nossas lojas. Colchões com até 40% de desconto em até 10 vezes. É um presentão. Ortobom, 1/3 da sua vida, você passa sobre ele. Jornal Nacional, modo de fazer. Um livro de William Bonner. A rotina do maior telejornal do país, contada em detalhes por seu editor-chefe e apresentador. Já nas livrarias. Que tal se a gente brincasse com o seu cachorrinho? Não, é que... Tá legal, Chaves. Espera um pouquinho que eu vou buscar ele. Vai rápido, tá? Chaves, você quer me fazer um favor? Não. Obrigado. Olha, vai até a venda e... Você disse não? Claro que eu disse não, porque o senhor antes sempre me dava alguma coisa quando fazia um favor e agora faz muito tempo que o senhor não me dá mais gorjeta nenhuma. Bom, ora, o que acontece é que eu estou juntando para te dar tudo de uma vez, um montão no fim do ano. E o que é que eu tenho que fazer? Nada, olha, é só ir até a venda e me trazer 30 dúzia de ovos. Sim. Anda, vai. Olha, volta logo!
Não precisa gritar. O que você está fazendo aqui? Ora, eu estou aqui esperando o dinheiro para ir comprar a meia dúzia de ovos que o senhor mandou. Olha, Chaves, quando se faz um favor, se faz completo, viu? Mas e de onde eu tiro o dinheiro para ir comprar meia dúzia de ovos? Que comprar, seu tonto? Você não vai comprar nada. Simplesmente chega e peça afiado ao vendeiro meia dúzia de ovos. E eu digo que ele vai receber tudinho de uma vez no fim do ano? Em primeiro lugar, você não vai dizer que fui eu quem mandou. Não. Você diz que quem mandou você foi Dona Florinda. Quê? Não diga que está duvidando de mim. Não estou duvidando, tenho certeza. Pois você está muito enganado. É claro que eu pretendo pagar a Dona Florinda depois. Tudinho de uma vez no fim do ano? Olha, você vai me fazer esse favor, sim ou não? Vou fazer um esforço. Mas esforço o quê? No jornal, também no Diário de São Paulo, no caderno, tá aqui, olha, a Betina vai revidar a traição do marido com a prima dela, com esse bonitão aqui, ó, do marido com Carlos, que é o Carlos Casagrande. Tá aqui a Betina, vivida pela Letícia Spiller, e esse vai ser o alvo, não é, do coração da Betina. O marido trai, atrai com a prima dela e ela revida, mas em altíssimo estilo, né, gente? Olha aqui. E a matéria diz o seguinte: a ricaça conhece o amigo de Helena e se interessa por ele em viver a vida. Então não vai ser a mulher traída que fica em casa chorando, amarga, cheia de rancor, como é a ex-mulher do Marcos, vivida, Tereza, vivida pela Lília Cabral. Essa aqui não, essa aqui vai lá e dá a volta por cima e deixa o marido de queijo caído com um homem lindo que ela consegue conquistar, que é amigo e um ex-namorado da Helena, a personagem da Thaís Araújo. E vem aí traição do Marcos também, o personagem do Zé Maia. Essas imagens que vocês estão vendo em Paris, beijo de lá, abraço daqui, amasso do outro lado, dança a margem, as margens do Senna, estão com os dias contados, porque ele vai acabar ficando de olho na Dora, a personagem da Giovanna Antonelli, que entra na história, salva a vida da Helena, mas também rouba o marido dela depois. Logo, logo, ele também vai trair a Helena. Qual vai ser a reação da Helena? Aí a gente já não sabe. Hoje o A Tarde é Sua vai pisar em terreno minado. Nós vamos falar de um mito, uma tradição, a eterna disputa saudável, lógico, entre loiras e morenas. Portanto, aproveite a nossa reportagem e faça a sua escolha. Que tal agora a Mirella Santos e Daniele Souza, a mulher samambaia? No começo da carreira, elas nem se conheciam e já brilhavam. Vamos mostrar como é que ela tá linda? Vem cá, gente. Eu adoro mostrar a Mirella, adoro, adoro. O mundo funk também tem espaço. Mulher maçã e mulher melancia. Quer provar, é a mulher maçã. Quer provar, é a mulher maçã. Grace Kelly tem medidas perfeitas, é a fruta do pecado. Dança, canta e veio na onda do funk carioca e da salada de frutas. Que, aliás, quem puxou esta fila foi uma morena, Andressa Soares, a mulher melancia. Muita gente vê no DVD, é a cobrinha, né? Como é que é a cobrinha? Deixa eu ver. Vamos voltar no tempo, mas eu garanto, vale a pena. Feiticeira e Tiazinha, não dá pra esquecer, né? As duas povoaram o imaginário dos homens de uma maneira única. O fetiche, a sensualidade, o rosto coberto. A loira Joana Prado, de véuzinho no rosto, cabelão até a cintura e muito magnetismo. A morena Suzana Alves, de chicotinho na mão, máscara e cera depilatória. Ah, que rivalidade saudável, né? Loiras contra as morenas, né? Todas elas com sorrisos lindos, como você vai poder ter também, se ligar agora pra Imbra, não é, Fernando? Com certeza. Bom, boa tarde, Sônia. Boa tarde. Um sorriso bonito diz muito sobre você. O sorriso abre portas, é o seu cartão de visitas. É mesmo. O sorriso é contagiante. Ele tem o poder de criar ânimo e boa vontade em qualquer situação. A Imbra existe para deixar o seu sorriso ainda mais bonito. Bom, eu pensei que
já que gosta tanto de rosas e quer mesmo trabalhar, não é? Que poderia trabalhar na minha loja, ajudando a vender as rosas. Ah, não. Por que não? Eu quero trabalhar aqui, Rafael. Com os pés na terra, o rosto no sol, sentindo o vento na pele. Mas, Serena, as suas mãos, ela... As minhas mãos são mãos de trabalho, Rafael. São, sim. Ai, eu quero ficar aqui. Entre as rosas. Trabalhar justo aqui, Serena. No campo de rosas. Colhendo rosas. Eu vou ficar feliz, Rafael. Eu quero aprender a plantar, a fazer mudas. Eu quero conhecer tudo sobre uma roseira. Eu nunca tive ninguém para conversar sobre as roseiras. Ninguém? Não. Meu pai me ensinou tudo que ele sabia. Os professores do meu curso de botânica também, mas... No dia a dia, meu trabalho é muito solitário. A sua mulher, Luna, não falava sobre rosas? Não, ela não falava. Ela era uma flor. Você também é. Uma flor. Igual a ela. Não, eu sei que nunca vou conseguir ser igual a ela. Mas saberá ser. Pense nisso. Um submarino, ele está dentro d'água, mas a água não está nele. Nós podemos viver nesse mundo atual, presente, que nós vivemos. Podemos viver num mundo cheio de violência, mas nós não precisamos ser violentos. Nós podemos viver num mundo cheio de idolatria, cheio de falta de perdão, pessoas querendo matar pai, querendo matar filho, aquela corrupção generalizada, mas nós não precisamos nos corromper junto com o mundo. Nós podemos ser como um submarino. Vamos assistir juntos a mensagem. Daqui um pouquinho, não saia daí. Você pode ser também um transformador do mundo das pessoas. Eu creio que muitas pessoas foram realmente abençoadas, tiveram seu mundo mudado através desse programa. E você pode levar a palavra de Deus, você pode levar essa mudança para a vida das pessoas através do programa Transforme Seu Mundo. Se você contribuir com essa conta que aparece aí, você pode levar essa mudança às muitas cidades, muitos estados de todo o Brasil. Sabe, o nosso sonho é que esse programa chegue a cada cidadezinha do nosso país, para que vidas sejam mudadas, transformadas, possam viver uma vida feliz, abundante, uma vida que Jesus veio trazer. Você vai escutar agora alguns depoimentos de pessoas que tiveram o seu mundo transformado através do programa Transforme Seu Mundo. Para você que está chegando conosco agora aqui na Band, obrigada pelo carinho da sua audiência todas as tardes, principalmente nesse dia tão especial, onde a gente vai ficar mais bonita só de ver a mulher, a convidada do dia mais bonita e também as técnicas que nós trazemos aqui no palco.
vamos conhecer a história da Solange. A Solange é a nossa convidada dessa semana. Bom, tem uma entrega pra você. Você pode vir aqui receber? Você pode ler em voz alta, por favor? Parabéns! Você foi escolhida para participar do quadro Espelho, Espelho Meu, do programa da Márcia. Preparada para a transformação? Tá preparada? Não, o tratamento realizado nela vai ser um pouco mais longo que o normal das outras convidadas. Ela tem um foco de infecção aqui, dentes que precisam ser extraídos, dente desalinhado, um dente maior que o outro que a gente vai alinhar. Ela tem o canino no lugar de um outro dente, do lateral. A gente vai transformar esse dente em lateral. Vai fazer um trabalho todo estético nela, que ela vai poder voltar a sorrir. Vai ficar muito contente quando ela voltar pra casa. A Solange apresenta sobrancelhas caídas com flacidez suprapalpebral, que será elevada com fio elástico, dando a ela uma sensação de alegria no olhar. Apresenta o nariz com a ponta para baixo e uma giba óssea que resolveremos com a técnica de fio búlgaro para elevar e estreitar o nariz. Olá, Solange! Sinta-se beijada, né? Com essa máscara, né? Preparada para a transformação? Já começou, né? Tá gostando? Ó, eu sou a Silvana Velar, aqui do RW. Vou cuidar das suas mãozinhas, também pedir as meninas, do seu pezinho e do seu cabelo. Preparada? Preparada. Encantadíssima com tudo? Então vamos lá. Solange, entre, por favor. Atenção, essa maçã do rosto aí ficou demais, viu? Nossa, ficou uma coisa assim meio de cinema. Espelho, espelho meu. Mas o que tem nesse programa, só tem nesse programa. Escuta isso aqui que é interessante. Está no versículo 48, do 1 Samuel 17. E sucedeu que, levantando-se o filisteu, indo a encontrar-se com Davi, apressou-se Davi e correu ao combate a encontrar-se com o filisteu. Deixa eu pegar esse texto aqui, que ele vai me ajudar a pregar aqui. É o seguinte, meu. Isso aqui parece mais de herança de Golias, né? Pode ser isso aqui. A história é essa aqui, ó. Vou mostrar para você como é que é a história. Aqui está Golias. Ó.
2,75 metros, a lançadeira deve ter uns 3 a 4 metros. Modo teu camarada. Aqui, Golias, como é que segura uma lança? Está aqui. Aí está aquele blá, blá, blá. Golias vai, eu mato, fala besteira, profetiza maldição. E Davi libera uma palavra, mas Davi está de olho na mão dele. Ninguém lança uma lança assim. Ninguém faz. Já viu alguém lançar uma lança, um campeonato de atletismo, dardo? Ninguém lança assim, porque não tem impulso, não tem direção. Uma lança, aqui, aqui, e ó. Não é verdade? Você tem que tomar impulso e direção no que você quer acertar. Davi está de olho na mão dele. Ele está aqui assim, ó. Ó. Papabi, papapá, vou te matar, pensa que eu sou cachorro. Eu não sou cachorro, não. É. Pensa que eu sou cachorro. Eu vou te matar, vou te massacrar, não sei o quê. Quando Golias troca de mão, Davi é mais rápido que ele. Porque Davi com a funda tem uma cena parecida com quem faz o lançamento. O camarada tem que tomar impulso para ter força. Né? Quem vai lançar aqui uma lança, ele tem que fazer isso que eu fiz. Ó. Ele tem que tomar um impulso, força. E a funda tem uma coisa semelhante. Tem que colocar a pedra e o camarada tem que fazer isso aqui também. Ó. Para poder ter força. Os dois têm que chegar no ângulo certo para atingir o outro. Quando Davi observa que Golias troca de mão, ele é mais rápido, ele bota a pedra e vem. É ruim, vai ser feito de novo. Segura! Você sabe o que eu aprendo com isso? Se você quer vencer batalhas, você precisa se antecipar ao inimigo. Você está vendo o inimigo armar alguma coisa contra você? Aí fica os crentes, né? É, o diabo está se levantando. É, é capeta, olha, ele está vindo. Ai, olha que chifruto miserável. Olha lá, ele está aqui, senhor, ele está vindo. Olha, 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 senhor, senhor, ele está vindo, hein? Ele está vindo! Vem! Hoje, não é preciso ter sorte. Seja o que Deus quiser. Toda a verdade tem um preço. Você gostaria de ter nascido mulher? Nada além da verdade. Hoje, 8h15 da noite, no SBT Show. Mais ou menos, como é que foi a história, a sua história com a história do pai dela? Olha, eu vim pra São Paulo, menina, né? Vim trabalhar. Você é da onde? Sozinha. Você é da onde? Sou da Bahia. Tá, aí você veio pra São Paulo. Então eu vim com 14 anos. Comecei a namorar, não foi um namoro longo. Sim. E eu engravidei. Claro. Ah, isso que aconteceu. Eu engravidei, não sabia nem o que era uma gravidez, naquela época que não era avançada como hoje. E eu cheguei e falei pra ele, depois de 30 dias, eu tô grávida. Ele falou, grávida? Filho é meu? Eu disse, de quem é, seu safado? Se não for seu, seu pilantra. Não é minha não, se vira. Eu digo, se vira, você vai me pagar, eu sou mulher, não vou roubar, não vou matar, não vou fazer nada. Eu vou trabalhar e vou criar a minha filha, só que você nunca mais vai botar os olhos em cima dela. E é o que eu fiz. E aí eu comecei a criar. É, hoje ela é uma mulher feita. Depois que ela é mulher feita, ela quer ver aquele safado. Mas é a vingança da senhora. Eu não, mas direito. Sabe o que, que é? Sabe o que, que é? É um eu te entendo, sabe? Porque eu só acho uma coisa. A gente que é mãe, é óbvio que ele te fez sofrer. Isso tá na cara, né? Mas eu acho que ela, por exemplo, ela não tem culpa. Não, ela não tem, né? Agora, às vezes, se a pessoa foi boa pra gente ou não foi, aqui ninguém tá defendendo ele, tá? Aqui não tá no mérito se ele foi legal, se ele não foi, se ele te largou num momento tão difícil da tua vida. Ponto. Agora o seguinte, você não acha que jamais alguém vai tomar o amor, ou o amor que ela sente por você vai ser maior nessas últimas campeonatos? O seu amor, tudo que você fez por ela, jamais, ninguém, só Deus vai tirar esse amor que ela tem por você.
Não sei, não. Não, vai. Não adianta. Sabe por quê? Não adianta. Jamais. Porque... Continua a massagem cardíaca. Por enquanto, dá um restabelecido o batimento cardíaco. Dá para perceber de longe, porque quando os pés continuam abertos ali, não houve a tentativa de reabilitação mecânica. Tiro em São Paulo, provavelmente por causa de uma briga. Briga no trânsito. Tiro provoca parada cardíaca, cardiorrespiratória de uma vítima. Estão tentando de todo jeito. Você está vendo o que é viver numa grande cidade, não é? Isso é viver numa grande cidade. Ah, eu tenho um sonho, morar na cidade grande. É o caminho mais perto do céu. Primeiro que você pode morar em prédio alto, ou então levar um tiro por causa de uma briga em trânsito. Eu já falei, não briga em trânsito. Também não sabemos se é briga no trânsito, pode ter sido assalto. É, não sabemos ainda. Hã? Pois não, Hamilton, mas pelo jeito ainda não conseguiram reabilitar o rapaz, mas você está vendo aí a luta pela vida. A luta pela vida. Homens do SAMU, policiais militares... estão ali tentando reabilitar os batimentos cardíacos da vítima. Eles vão colocar dentro do carro só para tirar a vítima aí da rua. Mas eu não estou sentindo que há reação nenhuma por parte da vítima. Infelizmente, essa é a luta para salvar a vida de uma pessoa que foi baleada. Os heróis da cidade, do SAMU, do Corpo de Bombeiros. Agora, talvez sim, ó. Estão preparando o soro ali. Já recebeu o medicamento... para tentativa de reabilitação cardiorrespiratória, pode ser que já tenha sido reabilitado e que os batimentos estejam sendo mantidos mecanicamente, que já deram um choque elétrico que eu vi ali com um desfibrilador. Aí você enfia a mão no buraco, aí você passa a mão por trás, se ele estiver desse jeito aqui, é só segurar aqui assim, você vem puxando ele devagarinho de dentro do buraco. Olha que tá a força que ele tem. Olha. Aqui você quebra a pata dele aqui, mas não consegue arrancar. Claro. Pega assim, com as duas mãos. Aqui, segura aqui. Pega, amiga. Não, não! Que já é maior, tá vendo? Nossa! Ó, esse aqui é um caranguejo fêmea, porque as patas são iguais. É mais fácil ela pegar... Ai, pessoa! Segura na corda do caranguejo. Ai, ele vai pegar minha pata. Segura na corda do caranguejo. Pega aqui! Segura na corda do caranguejo. Geraldo, eu vou te matar, Geraldo. Pelo menos. Ai, meu Deus do céu, amiga. Conseguiu? Pegou ele. Peraí. Ai, meu cabelo tá caindo todo. Nossa, mas ele fica grudado no negócio, gente. Mentira. Ai, peguei. Parabéns, amiga. Bom, vamos embora, gente. Você vamos vai embora. Cozinhar um caranguejo pra gente? Vamos cozinhar um caranguejo pra vocês comerem. Então tá, vamos. Vocês tiveram o prazer de pegar, a gente agora vai tem tomar o banho prazer e... pra comer. Bom, né? Bom. Bom, Geraldo. Nossa missão já foi cumprida. Até a próxima. Quem sabe o próximo desafio. Beijos, mas agora nós vamos comer o nosso caranguejo. Vai lá, beijo, Mirella. Geraldo. Até beijo, a próxima. Até a próxima. Beijo, Dani. Tá aí a aventura de Dani Samambaia e Mirella. Que medrosas. Mirella, um beijo. Dani, um beijo. Mas que fiasco. Eu fui melhor, hein? Chorei, gritei, mas lá, ok? Eu só tenho que agradecer o tamanho do carinho do Brasil. Forte abraço, plateia geral do Brasil. Até amanhã. Te encontro amanhã, durante a tarde. E você, claro, continue na Record. Tchau, pessoal. Pelo amor de Deus, toma cuidado. Fica tranquila, meu amor. Eu vou estar vivo quando nosso moleque nascer. Eu vou estar vivo. Cuida bem dele. Tá?
Esse voo vai ser pra você, meu filho. Esse voo vai ser pra você, meu moleque. Cuidado, Marcos. Esse é o nosso filho. Agora a cabecinha dele tá aparecendo. Respira, agora tá vindo, tá vindo. Tá vindo, tá coroando aqui, tá coroando. Tá parecendo. Vem, força! Força! Nossa, vai força! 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 Isso! Isso! É isso! Isso! Vou me arrepender nunca, nunca, Maria Rosa, de ter corrido a vida inteira atrás de você. E eu não vou me arrepender nunca de ter deixado você me alcançar, Geraldo. Pra R$39,90 e mais nada. Direto no cartão de crédito ou no cheque. Mas você tem 5 minutos pra ligar, que depois volta o preço normal e aí acaba o desconto, hein? E liga à vontade, que a ligação é de graça. 0800-777-7000. Ela filma com áudio, fotografa com até 12 megapixels, é gravador, webcam, pendrive, MP3, MP4 e já vai com controle remoto e fone de ouvido. Tudo sem entrada nenhuma, com a entrega imediata e R$360 de desconto na hora. É só ligar 0800-777-7000. Faltam poucas horas para a decisão. Amanhã, o Comitê Olímpico Internacional anuncia a cidade que vai sediar as Olimpíadas de 2016. Os jogos prometem trazer uma revolução para a cidade. Por isso, está sendo organizada uma grande torcida em Copacabana. Sexta-feira, dia 2 de outubro, é o grande dia. Por volta de 1h30 da tarde, em Copenhague, na Dinamarca, será anunciada a cidade que vai sediar os Jogos Olímpicos de 2016. O Rio de Janeiro já tentou outras vezes, mas não chegou à fase final da disputa. Ou seja, nunca estivemos tão perto do sonho olímpico. Tóquio, Madrid, Chicago ou Rio de Janeiro. Se depender da torcida brasileira, a resposta já virou música. Bora lá, galera, tamo juntos outra vez. Tô torcendo para o Rio pra 2016. Ok, ok, veja agora com quem Silvio Santos está dividindo a cama. Por essa ninguém esperava. Silvio Santos divide a cama com uma cadela. É isso mesmo, o dono do baú dorme todas as noites com sua cachorrinha Maltês. A Maltês dorme entre o apresentador e sua mulher Iris Abravanel. E quem garante é o adestrador de cães da família. Olha que ironia, a intelectual Fernanda Young travou uma discussão com uma ex-BBB. E o bate-boca foi por conta do ensaio nu que a apresentadora topou fazer para a Playboy. Fernanda declarou que se tivesse visto o ensaio de Priscila Pires, nem teria assinado com a publicação. Mas Priscila rebateu que se fosse escritora, nunca posaria nua, se não gostasse do nível das meninas da capa. Tem uma informação pra gente, ok, ok, essa em primeira mão, de que você estaria pensando na possibilidade de aumentar um pouquinho a busão. Ah, imagina! Eu quero aumentar, mas vou... Não, é que eu falo brincando. Ah, eu vou colocar silicone, porque aí não preciso mais
fazer academia, né? Que vai ficar grande pra sempre. Mas eu acho que dá muito menos trabalho depois, né? Você faz um trabalho a menos na academia, mas é melhor levantar peso lá mesmo, que também é... São menos problemas do que, assim, uma cirurgia, né? Sei lá, não dá nem pra sentar depois, não. É na gira, nada a ver. Quando eu vi você no Faustão, eu falei, ah, ele é o príncipe encantado que toda menina deseja. Eu adoro você, eu falei isso. Quando você foi lá, eu acho que cheguei atrasado. Sei lá, que eu falei, pô, pena que a gente não se encontrou. Eu peguei chuva, eu quase me mataram. Mas eu ainda vou dançar com você, dois pra lá, um pra cá, três pra onde você quiser, cinco pra todo que é lado, meu Deus. Olha, meu Deus, peraí, com licença, pra que todo mundo vê. Ai, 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 que coisa, vai, Jona, você tem que beijo. Ai, ele é cheiroso, gente, vai, príncipe. Ai, ai, quem beija ele na malhação, que ódio daquela menina, vai. Watch it, bofe, meu Deus! Titia! Vai, titia! Não tô bem. Gente, o que é esse bofe? A maior liquidação da história da Casas Bahia. Tem descontos de até 70% e zero de juro. Ou se você tá sem grana agora, relaxa. Você compra no carnê e só começa a pagar no dia 20 de novembro com seu 13º. Mas ó, tem que chegar cedo. Lavadora Consul, 6 quilos por apenas R$ 599 à vista ou R$ 59,90 mensais. Refrigerador a partir de R$ 599 à vista ou R$ 59,90 mensais. Nossa, tá todo mundo indo pra loja. O PPS realizou um grande congresso nacional. O partido definiu o rumo para 2010, a perspectiva de disputar presidência da República dentro de um bloco com candidato democrático, reformista, uma candidatura que signifique um projeto alternativo e um efetivo projeto de desenvolvimento nacional. Para todos nós, a possibilidade de construirmos aquilo que é o nosso sonho, uma sociedade mais justa e mais igualitária. Sabe o que tem por baixo desse selo? Tem qualidade, é sem igual. Tem mais sabor, minha cerveja é cristal. É seladinha, é especial. Minha cerveja de verdade é cristal. Tem qualidade, é sem igual. Tem mais sabor, minha cerveja é cristal. É seladinha, é especial. Minha cerveja de verdade é cristal. Cristal! Cristal. A primeira seladinha do Brasil. Se for dirigir, não beba. Boa noite. Boa noite. Pelo segundo dia consecutivo, a terra tremeu na Indonésia e a Organização das Nações Unidas estima que pelo menos 1.100 pessoas tenham morrido. Tanto na ilha de Sumatra, na Ásia, quanto nas regiões atingidas pelos tsunamis na Oceania, o cenário é desolador. Bom dia, Kovalik. Que informações você já teria sobre a ajuda que estaria chegando para as vítimas dessa tragédia? Boa noite, Fátima. Boa noite a todos aí no Brasil. Bem, as buscas em Padang, na ilha de Sumatra, foram interrompidas durante a noite e agora, de manhã, aqui na Ásia, vão ser retomadas. E vários países estão enviando ajuda, entre eles o Brasil. O Itamaraty divulgou uma nota hoje informando que, por determinação do presidente Lula, o governo brasileiro se dispõe a liberar imediatamente recursos para o atendimento às vítimas dos tremores ocorridos na Indonésia, Filipinas, Vietnã, Camboja, Samoa e Tonga. No caso de Filipinas e Vietnã, o problema não foi o tremor, mas um tufão, Ketsana, que chegou no começo da semana, matando 360 pessoas. Kovalik, você ontem disse pra gente, quer dizer, aí no Japão vocês não sentiram esses tremores, mas você observou também que o Japão é muito bem preparado para esse tipo de situação. E hoje, cedinho, no Bom Dia Brasil, nós vimos de casa você mostrando aí um equipamento de emergência. A gente queria que você mostrasse de novo para o público do Jornal Nacional também acompanhar. O kit de sobrevivência que você mostrou.
chama aqui de kit terremoto. O ideal é ter um em casa e outro no escritório. Esse aqui é o que eu tenho aqui no escritório da IPC, que é afiliada à TV Globo aqui no Japão. O kit consiste de uma série de equipamentos e produtos que podem ser usados no caso de um terremoto. Um dos mais importantes é esse aqui. É um capacete, né, que a gente põe para evitar se o teto desabar, a gente não se fira. E há uma série de outras coisas aqui. Este é um apito, né, isso é importante. Há várias pessoas aqui no Japão, muita gente anda com esse apito o dia inteiro. Esse aqui serve para botar no pescoço, a gente pode até esconder embaixo da camisa. E no caso de ficar soterrado, a gente usa esse apito para chamar socorro. Ó. É mais fácil ficar apitando do que ficar gritando. Tem outros produtos aqui, isso aqui é uma lanterna e um rádio, inclusive uma lanterna e rádio que podem ser acionados manualmente, a gente carrega, né, manualmente. Esse cabinho aqui serve para a gente ligar no celular ou outro aparelho eletrônico e ajuda a aumentar a carga. Também tem aqui comida desidratada, é só botar água que a gente pode comer, tem água. Esse é um outro produto aqui interessante que a gente gruda embaixo dos móveis, a gente gruda os móveis no chão para que no caso de um terremoto eles não caiam em cima da gente. E tem pessoas aqui no Japão que têm, obviamente, um modelo menor que cabe numa mochila e carregam isso o dia inteiro. A seguir, um assaltante atira num bebê na Grande São Paulo. O deputado acusado de encomendar mortes para promover um programa de TV perde o mandato. Nova linha Lux com óleos hidratantes aromáticos. Sua nova fórmula deixa sua pele tão macia e perfumada que ninguém vai resistir ao seu magnetismo. Experimente a nova linha Lux com óleos hidratantes aromáticos e sinta o magnetismo de uma pele irresistivelmente macia e perfumada. The moment you come into view, chances are CD Johnny Mathis, Classic. I'm in love with you. Som livre, 40 anos. Está começando o programa do PCB, Partido Comunista Brasileiro. O capitalismo é incapaz de resolver os problemas da humanidade. Os ricos ficam mais ricos, os pobres ficam mais pobres. O Estado usa dinheiro público para salvar capitalistas à beira da falência. Enquanto isso, faltam recursos para a educação e a saúde. Quem não pode pagar um plano de saúde, morre na fila do hospital. O capitalismo é cruel e corrupto por natureza. Não há como humanizá-lo ou torná-lo ético. Os trabalhadores têm que se organizar para assumir o poder, construindo uma sociedade sem explorados nem exploradores. A sociedade socialista. PCB, presente na luta dos trabalhadores e do povo. O deputado estadual mais votado nas últimas eleições no Amazonas foi cassado hoje. Wallace Souza, do PP, é suspeito de ligação com uma quadrilha de assassinos. E os crimes eram mostrados no programa de TV dele. Esse assunto virou notícia no mundo inteiro depois de uma reportagem exibida em agosto no Fantástico. Há um ano, a polícia vem investigando as ligações de Wallace Souza com crime organizado. 16 pessoas estão presas, inclusive o filho dele, Rafael Souza. Eles são acusados de formação de quadrilha, tráfico de drogas e 4 homicídios, entre outros crimes. Segundo a investigação da polícia, eles matavam e os crimes eram mostrados em um programa de televisão apresentado pelo deputado. Manaus não pode virar uma terra sem dono. Na tribuna da Assembleia para se defender, Wallace Souza chegou a citar passagens bíblicas. Cristo disse, quem não cometeu um pecado, que atire a primeira pedra. Mas o deputado acabou cassado por 16 votos a 4 e 3 abstenções. Com isso, Wallace Souza perdeu o foro privilegiado. Ele vai ser julgado agora pela Justiça Comum e vai responder por 5 crimes. Do lado de lá do mundo, o governo da China comemorou hoje os 60 anos da ditadura comunista. Milhares de soldados marcharam em formação, enquanto aviões de combate sobrevoavam Pequim. E também houve desfile de alegorias. O presidente chinês Hu Jintao
lembrou a fundação da República Popular da China por Mao Tse-tung em 1949. A festa terminou com um show de fogos na Praça da Paz Celestial. Para o mundo que eu quero subir! Gente, de onde saiu essa deusa nórdica? Muito prazer. Meu nome é Sheila. Uma amiga da agência onde eu trabalho e me indicou esse salão. É, agência? Que agência? A Mais Brasil. Gente, babado! Olha só, menino Ícaro, isso porque eu ainda nem comecei a fazer a propaganda indireta. Ah, tá. Eu sou tio da Bela. E dono, patrono e idealizador do Montezuma Hair Fashion Design Institute. Nossa! Essas minhas lições de inglês por fascículos estão uma loucura. Tô vendo, tio. Tô vendo. Eu faço questão de fazer o seu look pessoalmente. A gente já tinha combinado. Está decidido. Uma mulher tão linda como você tem que ser atendida pelo dono do estabelecimento. No caso, eu mesmo, não é? Ícaro, meu pícaro, lave os cabelos dessa musa e depois eu vou fazer uma escova nessas madeixas que elas vão ficar mais leves que o ar de Paris. Ulala! Ulala! E voilà! Mas que isso? Seu novo look, deusa nórdica. Tem uma potencializada nesse teu lourão. Potencializada? Eu tô parecendo um travesti. O quê? Olha só. A gente pensa que a pessoa tem bom gosto, mas no fundo, no fundo é macafona. Como é que pode não gostar de um cabelão desses? Deus não dá asa cobra, ouvia? Tem uma juba linda pra fazer um penteado e acha feio. Entendendo. Agora sim que ninguém mais vai olhar pra mim. E se olhar, vai ser pra tirar sarro, né? Calma, calma. Senta. Senta. Será que eu... Será que eu posso dar uma finalizada? Finalizada? Meu amor, o meu trabalho não admite finalizações. Ele é completo. Ele é. Tá? Tá fechado. Tá fechado. O que procuram aqui? Já fechamos. Podia abrir, por favor, senhor? Não. Não ouviu, senhorita, que está fechado? Sim, sim, entendemos. Por enquanto, não queremos entrar. E então, o que é? É que... Olha, senhor, queríamos saber se um parente... Se recentemente trouxeram aqui a senhora... Soledad Cruz. Por acaso vocês saíram do casamento para vir visitar os mortinhos? Não sabemos se nosso parente está aqui ou noutro lugar. E minha irmã não pode se casar sem saber o que aconteceu com ela. É, como dizem que se chama a defunta? Se chama Soledad Cruz. Cruz. Deixa ver. Esperem. Vamos ver o que diz o livro. Soledad Cruz. É. Sim. Deixa ver. Com licença, por favor. Sim, desculpa. Aqui está... Pantaleão Robles. Adelaide Malfica. Aham. Ah, aqui está... Soledad Cruz. Olha, está no lote 84. Não. Não. Não me fala isso. Não. Não! Não! Eu não posso acreditar que ela está aqui. O que levou ela? Sabe como eu preciso dela, meu Deus! Babá, você é minha força. Ela sempre... Foi o ser cheio de amor que me ajudou a superar as tragédias da minha infância. A dor de perder a minha mãe
E a minha irmã, você sempre esteve comigo, mas não se despediu, babá. Não me deu sua bênção, babá. Eu não acredito, Santiago. Não pode ser. Porque eu tinha direito de me despedir dela. Eu tinha direito de estar aqui com ela. Soledad está aqui há 3 dias. 3 dias que eu joguei fora organizando o meu casamento. Me perdoa. Me perdoa, Soledad, por favor, me perdoa. Me perdoa, por chega, favor. Fê, chega. Você não sabia, você não sabia. É isso que me dói. Porque eu devia muito pra ela, pelo que eu sou. Me solta. Ela sentiu o jeito de saber quanto eu amava e como ela vai fazer falta. Tá, Fê. Soledad já sabe. Ela já te ouviu. Salve, salve, habitantes dessa nave louca que é o VMB! Pois é, e antes de anunciar quem vai ser o novo participante dessa nave, vamos compartilhar umas opiniões. Use fio dental. Não perca tempo com inveja. Passe filtro solar. E agora vamos anunciar o nosso novo participante da nave louca do VMB! Quando o sol nasce no Botsuana, os índios Tsetsuhiri fazem a dança do acasalamento. E no final, são eles contra eles mesmos. Ladies and gentlemen, this is VMBB 2009 to São Paulo Connections. Please fasten your seatbelts and keep yourself on such front of the room in the airport. And it's 5 aircraft is equipped with no smoking equipment. Senhoras e senhores, recebam no palco do VMB 2009, Rick Bonadio e Vanessa. Com vocês, Massacration! Jornal da Globo, oferecimento Itaú Personalité, perfeito para você.
Os presidentes do Brasil e dos Estados Unidos, além do primeiro-ministro do Japão e do rei da Espanha, estarão amanhã em Copenhague, na hora da decisão do Comitê Olímpico Internacional sobre a sede dos Jogos de 2016. O empenho pessoal dos chefes de governo e Estado dá a medida da importância da decisão do COI. O Rio é considerado uma das favoritas, ao lado de Chicago, onde Obama fez a carreira política. O presidente Lula já está em Copenhague, Michelle Obama também. O primeiro-ministro do Japão e os reis da Espanha marcam presença. Durante toda a quinta-feira, Copenhague se transformou numa passarela de autoridades e celebridades. Lula teve reuniões individuais com cerca de 25 membros do Comitê Olímpico Internacional. Falou com muitos outros. O presidente dos Estados Unidos chega amanhã. Vai passar só 5 horas na Dinamarca. Na decisão mais equilibrada de todos os tempos, Obama já perdeu o slogan que usou na campanha presidencial. Yes, we can. Nós queremos dizer ao mundo, sabe, que nós podemos. Isso dito da boca de um americano é muito bonito. Nós nunca dissemos, porque no Brasil nós estamos habituados a dizer, nós não podemos, nós somos pobres, nós não podemos, ou seja, como se nós fôssemos cidadãos inferiores. Desta vez, nós queremos olhar para o mundo e dizer, sim, nós podemos. When you got the feeling, you try to get higher. You think you're going insane. When you're almost crazy, it really drives you mad. You feel it coming your way. Have a real good time to the dance. Eu estou ao lado agora de Marcos e Betty Arbeitmann, na sua belíssima casa, nos Jardins em São Paulo, onde daqui a pouquinho começa uma homenagem especial ao presidente do Banco Central, Henrique Meirelles. Daqui a pouco o presidente chegará, vamos conversar com ele e vamos ver os convidados de Betty e Marcos Arbeitmann. Por que essa homenagem, Betty? Porque ele é um amigo, um grande amigo, e eu tenho muito orgulho de ter ele como presidente do Banco Central, especialmente como amigo nosso. Ele é uma pessoa que realmente acho que está ajudando muito o Brasil ir para frente, está na situação que nós estamos agora. Ô Marcos, o rumo político do Henrique Meirelles está mudando, e vamos hoje conversar com ele sobre isso. E pergunte, claro, a Mauri, porque hoje ele é uma figura nacional. Nestes 7 anos, ele manteve firme na nossa economia e devemos muito a ele. O Brasil deve muito a Henrique Meirelles e ao presidente Lula, que o manteve firme no posto. Ivo Rossetti, presidente da Valizé, e sua mulher Eleonora. Tudo bem, Eleonora? Tudo bem, Amaury. Eu ainda continuo vendo o livro que você participou da organização, que fala de etiqueta, que dá dicas do que nós precisamos saber para poder ter uma cultura geral, panorâmica e consistente. Aquele livro é um livro de cabeceira, eu acho. Não porque eu tenha apresentado, mas porque os autores falaram sobre os assuntos que sempre interessam a gente. Mas foi organizado por você. Foi organizado pela Contexto, um livro que não passa de moda. Os melhores lugares, os melhores livros, os melhores filmes. Sabe o que fazer para receber bem. Olha, gente, eu estou aqui rodeado de Tina Turner, Tony Bennett, Dorival Caymmi. Olha, esse grupo faz todo ano uma festa beneficente em benefício da Amen, claro, no Hotel da Karen e do Miguel, claro, né? E todos colaboram cantando, com um jantar muito gostoso, e é uma noite muito divertida. A gente ensaia durante 2 meses, é uma reunião de amigos, de fraternidade e de muita benemerência. E a Betty, como presidente da AME, vai explicar para vocês como é que vai ser esse ano, que dia vai ser, e quem quiser comprar os convites, vai estar o telefone aí embaixo, porque vai ser uma noite divertidíssima. A gente já começa com Piaget em ouro 18 quilates. Agora 4 parcelas, né, Cris? É verdade. Aí está o Piaget, o primeiro lote da noite de relógios. Ele é maciço em ouro 18 quilates. Esse é o modelo Tanagra da Piaget. Ele pesa exatamente, redondinho, 150 gramas em ouro 18 quilates. Esse anel é simplesmente um espetáculo, hein? Esse anel, uma loucura. 2,250. 2,250 o anel. Aro 16, se necessário, a gente altera para você. Que joia linda, hein? 2 quilates em diamantes brancos
e amarelos. Que novidade, hein, Milene? Brancos e amarelos, R$ 2.560 para levar o conjunto. Lindo, lindo, lindo. Mesma opção de ouro branco, 12,4 gramas, 48 pontos de diamantes, o aro é o 19, preço de parcela, R$ 1.280 nesse ouro branco, R$ 1.280 na parcela. Gente, esse de diamantes, 995, né? O de diamantes e ouro amarelo, 995. Duas gotas ali de citrinos. Temos linhas disponíveis, tá? Você que estava insistindo na sua ligação, as linhas estavam ocupadas. Já temos linhas disponíveis. Isso mesmo. Temos linhas disponíveis, eles estão indo, são poucas peças, pela metade do preço. É como o Cristiano falou, você já está vendo espaços ali, espaços de anéis que já foram vendidos. E é claro que você não vai perder o seu, né? Então, vou para o telefone, olha esse que belo de rubi. O cabochão de água marinha está à disposição, R$ 275,00. As linhas estão congestionadas, né? Tenho certeza que nós temos alguns clientes na linha aí, tentando confirmar suas joias. A lágrima que cai desbota tinta no papel. É uma carta aberta, endereçada ao coração de Deus. Meu Deus, nós entramos na tua presença nesta madrugada, dia em outros países, enfim. E levamos conosco aqueles que, independente da sua religião, do seu credo religioso, possuem uma fé. Alguns que estão vivendo esse drama se identificaram com o relato de pessoas que vivem numa dependência, numa compulsão. Talvez não pelo jogo de azar ou por estar dentro de um bingo, mas uma compulsão de modo geral. Eu te peço por essas pessoas que precisam, além de um tratamento psiquiátrico, clínico, a ação do teu poder, da tua luz, da tua presença. Coloca nesta água a virtude do teu poder, de modo que, quando ela participar, algo aconteça no interior desta pessoa, que ela tenha muito mais além do que apenas uma sensação de bem-estar, mas ela sinta o teu poder. É o que eu te peço. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E todos que creem digam amém.